Fala, galerinha. Bora lá para mais um voo. Decolando de Fortaleza. Bora sentido a Juazeiro do Norte. De lá vamos para Teresina, Piauí. Capital cearense à nossa frente. Isso ali.
Thank you.
Isso aí, até mais, Juazeiro. Vamos partir para a próxima.
to land runway 02 Doher, Mike Golf Mike. Golf Mike exit runway when able. É isso aí, galera. Mais um pouso bem sucedido. Bem-vindo a 13, né? POI. Fazer uma paradinha técnica e solicitar autorização para decolarmos. Mas você ficará para a próxima. Por hoje.